quarto ano, tudo bem? Estamos aqui hoje para mais uma videoaula de língua portuguesa, tá? Então, a nossa videoaula será hoje no caderno de atividades de língua portuguesa. Então, você irá abrir o caderno de atividades na página 23 e as atividades serão da página 23 até a página 28, certinho? Vamos lá? Então, vocês irão ler esse texto de opinião. Queremos as crianças numa bolha, sim. Leia com atenção, né, para responder as questões de interpretação de número 7 até a número 9. Em seguida, vamos ver sobre advérbios e locuções adverbiais. 10. Considere os advérbios ou as locuções adverbiais em destaque e numere as frases para indicar se são de tempo ou de lugar. 11. Complete as frases com os advérbios ou as locuções adverbiais do quadro. 12. Classifique os advérbios e as locuções adverbiais da atividade anterior de acordo com as circunstâncias que indicam. Se esse advérbio ou essa locução adverbial indica modo, tempo, lugar, né? Em seguida, vem sobre os numerais. 13. Leia as frases e classifique o numeral de acordo com a legenda, cardinal, multiplicativo, fracionário ou ordinal. Então, leia as frases com atenção. Das palavras do quadro a seguir, 5 delas não são numerais. Quais? Copias nas linhas abaixo, certinho? Em seguida, acentuação das paroxítonas. Então, você irá responder aí a questão de número 15, leia estas palavras, né? Separe as sílabas, pinte a sílaba tônica de cada uma delas. Quanto à posição da sílaba tônica, essas palavras são? Marca a alternativa correta. Com base em suas respostas, assinale X na afirmação correta. 16. Acentue as palavras do quadro. Né? Depois que você acentuar, você irá separar as palavras que têm acento das palavras que não têm acento. Palavras com SC. Leia esse quadrinho aí para reforçar a regrinha, né? 17. Leia as dicas e complete a cruzadinha. Então, você vai completar a cruzadinha, responder a questão 18, né? Na 19, você vai separar as palavras em dois grupos. Aquelas com SC representando o som de S e aquelas com SC não representando o som de S. Por último, tem o cartaz de divulgação. Você irá ler com bastante atenção, né? Para responder às questões de interpretação, né? A letra A e letra B. E aqui, a gente, né, finaliza as nossas atividades da videoaula de hoje. Façam com bastante empenho e dedicação, tá? Até a próxima aula. Beijinhos, tchau, tchau.